Como saber se o HP 12C é original e se todas as teclas funcionam? Para isso você vai precisar apertar a tecla de divisão. Segurando ela, você vai apertar a tecla ON, você vai soltar a tecla ON, depois você vai soltar a tecla de divisão. Você vai apertar todos os botões da calculadora nessa ordem e nesse sentido. Se você apertar numa ordem diferente, esse processo vai falhar. Iniciando o teste. Na tela da calculadora vai aparecer alguns caracteres e conforme você for apertando cada botão esses caracteres vão mudando, sinalizando que esse botão está funcionando. Lembrando que como enter ocupa dois espaços, você vai ter que apertar ele duas vezes. Quando você apertar todos os botões vai aparecer o número 12 sinalizando que os botões estão em pleno funcionamento e provavelmente sua calculadora é original.